Hoje eu tenho aqui um Audi Q5 2023, avaliado em R$430 mil. Você já parou pra pensar quanto custa esse carro pra você por mês? O cálculo que a gente vai fazer é num cenário que você fica 2 anos com esse carro na sua garagem. O primeiro custo que você vai ter é o imposto, o IPVA, que vai girar em torno de 4% do valor ao ano. Isso são 17 mil por ano vezes 2, R$34 mil de IPVA. Um carro desse nível precisa ter proteção, precisa ter um seguro, né? A gente calcula que o valor do seguro custa entre 4% a 6% do valor do veículo. Vamos supor que você tem um bônus e fecha ali em 4%. Então temos mais R$17 mil de seguro por ano, somando mais R$34 mil nessa conta. Vamos supor que você rode, nesse período de 2 anos, pelo menos 10 mil quilômetros ao ano. Você vai necessitar fazer 2 revisões periódicas para não perder a garantia do carro. Essas revisões vão te custar em torno de 3 mil cada uma. Então soma aí mais R$6 mil de manutenções. Agora vem a conta mais cara de tudo isso, que é a desvalorização. Vamos pensar que você comprou esse carro à vista para revender ele daqui 2 anos. Vamos colocar uma média de desvalorização em torno de 30% do valor do veículo. Então a gente está falando de mais ou menos R$130 mil. Somando todos esses custos, a gente vai ter, num período de 2 anos, você comprando esse carro à vista, tá? São R$204 mil. Se a gente dividir por 24, número de meses, você vai ter um custo mensal de R$8.500 por mês para ter um carro desse na sua garagem. Já tinha feito essa conta? Comenta aí.